Sejam bem-vindos a mais um podcast Inovação Aberta Sebrae. E hoje nós estamos aqui com um empresário que eu acredito que vocês já devam ter consumido o produto dele. É o Lucas. Muito obrigado, Lucas, por aceitar o nosso convite de hoje. E você já vai saber o produto que ele faz, com o que ele trabalha, tá? Mas antes, eu gostaria de passar a palavra para os meus colegas do Sebrae, também aqui, e também para o nosso convidado, para se apresentarem, para que vocês conheçam um pouquinho mais de nós. Por favor, Eduardo. Fala, Gustavão. Tudo bem, pessoal? Meu nome é Eduardo. E vamos aqui conversar com um cara que entende muito hoje também de tecnologia num nível muito intenso. Nível cara, hard, vai né? Vai ser no nível hard mesmo ali. E vai ser legal também, porque por que você já usou esse negócio? Porque você já foi em algum restaurante na sua vida. Com certeza você já usou. Isso aí, né, Thiagão? É isso aí, Edu. Fala, galera. Sejam bem-vindos aí a mais um episódio, né, do Inovação Aberta, o podcast aqui do Sebrae. Com certeza vai ser um papo extraordinário. A gente estava aqui nos bastidores, né, esperando começar a gravação e conversando com o Lucas. Cara do céu, foi meia hora de conversa que parecia que, né, e a gente não gravou nada, né? Agora, se a gente não falar agora aqui, né, no episódio, a gente vai perder muita informação legal, uma coisa sensacional, e vocês vão entender que o Lucas é pioneiro, né, nesse produto que vocês já consumiram aí, e vocês vão entender um pouquinho a importância disso tudo e quanto isso mudou. Podemos dizer que mudou muito a forma como restaurantes e outras empresas atendem os seus clientes. Tá, né? Bom de spoiler, Thiagão. Agora eu vou pedir para o Lucas, para ele se apresentar e para ele também mostrar para todo mundo, que vocês devem estar curiosos, né? Um tanto de spoiler que já rolou aqui, mas vocês devem estar curiosos para saber o que é que ele faz ligado à tecnologia em um restaurante. Então, Lucas, por favor, se apresente e depois de se apresentar, mostre para a galera o que você faz. Sim, perfeito. Primeiramente, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês. Muito legal conversar sobre inovação e desenvolvimento tecnológico. Isso é algo que nós fazemos constantemente lá na Aceno. Então, a Aceno Tecnologia é uma empresa que muitos conhecem pela nossa solução de gestão do atendimento e um simples toque em um botão na mesa de restaurantes e bares, lanchonetes, muitas vezes facilitam aquele processo que antigamente dependia de um assobio, um chacoalhar das mãos. E, né, esse é um produto, por exemplo, que nós já colocamos em mais do que 100 mil mesas em bares e restaurantes do Brasil todo. Então, são milhões de brasileiros realmente toda semana tendo atendimento facilitado aí pelos sistemas de gestão da Aceno. E é um produto que realmente nós é que criamos, desenvolvemos isso há mais do que 15 anos. Foi um processo aí de criação própria e que conquistou o mercado de uma forma muito interessante. Até mesmo aproveito para comentar que esses 15 anos desse produto, que hoje é o nosso foco de atenção, fazem parte aí de uma etapa muito relevante da nossa história. Mas a criação da empresa aconteceu antes disso. A empresa tem 19 anos. Acabamos de completar 19 anos, já é rumo aos 20 aí. E tinha outro nome também, né? Sim, exatamente. A empresa foi fundada por mim e o meu irmão e escolhemos nomes de físicos famosos para homenagear o nome aí da empresa, que foi Maxwell Bohr. Maxwell das equações de Maxwell, de telecomunicações, e Bohr do modelo atômico. Então, a logo antiga era até um átomo com uma simbologia toda ali de comunicação. E esse início da empresa, ela foi extremamente, assim, criativo. Foi um processo de criação na qual, para nós, foi natural, assim, éramos aficionados por tecnologia, gostávamos muito de eletrônica e computação. Fizemos a fusão dessas duas áreas, criando soluções integradas com o computador. Então, para nós, já há 20 anos, o normal era estar no quintal de casa ligando placas eletrônicas dentro do gabinete do computador, depois na porta USB, serial, paralela. E aquilo tudo se transformou em alguns produtos e tivemos alguns processos realmente muito interessantes. O início da história, inclusive, envolveu participação em editais da Agência Espacial Brasileira, com projetos que foram até testados no espaço. Que legal. E toda essa aventura com muita tecnologia, depois de algum tempo, chegou ao processo na qual nós resolvemos colocar botõezinhos sem fio em cima de mesas de restaurantes, e isso realmente marcou a história da empresa, porque a partir daí, imaginem quantos empresários e quantos gerentes de indústrias, de hospitais, de ambientes dos mais diversos possíveis não frequentam o restaurante e, de repente, com um toque no botão lá, se questionam, puxa vida, mas
Eu preciso disso na minha linha de produção, preciso disso lá num leito de hospital, preciso disso no caixa de supermercado, que antigamente seriam só lâmpadas acendendo, sem gestão alguma, né? Então, de uma forma bem simplificada, certo? Que se fosse contar todas as peripécias tecnológicas, teríamos um dia aqui de história. Sensacional. Meu, que massa, né? Manda bala, Thiago. O Lucas, a gente tava conversando aqui, né? Até dei um spoiler, né? O Gu falou do spoiler, né? No começo, a gente falando um pouquinho. Você falou um pouquinho que existe também uma mística japonesa por trás da criação do produto, né? Conta pra gente um pouquinho essa mística japonesa por trás aí do botão, né? Como que ele nasceu? Como é que ele nasceu, né? Sim. Essa história é boa, né? Sim, com certeza. É algo que nasceu justamente do contato aí a tantos descendentes japoneses, né? Essa turma aí tão presente nesse norte do Paraná, e sempre ouvimos muitos comentários do pessoal que ia até lá trabalhar no Japão, de que por lá tem botão em todo lugar, né? Botão no banheiro, botão no restaurante, botão no mercado, em todo lugar. E surgiu realmente esse cenário, puxa vida, por que não colocar botões nas mesas dos restaurantes brasileiros e criar alguma forma de gestão realmente aqui? E a partir daí nós tivemos várias sacadas muito interessantes, porque as centrais de gestão, que são visualmente os painéis com os números, foi totalmente a partir do nosso rascunho no papel ali. Se nós pegamos as fotos até de 15 anos atrás, existem lá fotos da nossa bancada com um monte de rabiscos e os rascunhos, imaginando como seria essa gestão. Realmente não foi nada copiado de algum local, foi realmente pensando, pô, vamos colocar botão, mas como será esse botão? Se fôssemos pensar em copiar o que caixas de supermercado já fazem há tanto tempo, talvez fosse colocar uma lâmpada para cada mesa, né? Sim. E nesse cenário nós acabamos criando esse contexto aí da fila gerenciável, com várias configurações, uma questão bem dinâmica que facilitou muito e conquistou bem o mercado. Inclusive, quando eu falo que esse início da empresa envolvia muitos setores, muitas atividades, nós acabamos trabalhando realmente com muitos projetos de automação industrial, vários projetos de cunho científico, equipamentos para laboratórios. Na UEL, nós tínhamos algumas coisas em laboratórios naquela época. E quando o Acendo surgiu, nós já olhávamos para ele e considerávamos, putz, tecnicamente é o produto mais simples. E na prática, nem dávamos tanta atenção para ele nos primeiros anos. Nós tivemos o Acendo no mercado por alguns anos com relativa baixa atenção. Mas nós começamos a ter um feedback espetacular do mercado. Os nossos clientes fazendo pós-venda de agradecimento. Ele resolve uma dor, né? Exatamente, exatamente. A dor de fato. Todo mundo tem essa dor. Exato. E ao perceber que alguns clientes utilizavam por alguns anos e de repente falavam, não posso mais viver sem isso. É quando nós sentimos, às vezes, justamente a dor do cliente era intensa quando eventualmente, por qualquer motivo, parasse de funcionar em algum momento o sistema. Isso realmente fez parte aí de um processo de conhecimento do mercado, na qual nós tivemos realmente um papel muito mais técnico inicial de criar uma inovação, inserir ele no mercado, e o próprio mercado nos devolveu aí com muita qualidade, um feedback espetacular, e acabamos descobrindo que essa solução era mais importante e relevante do que outros projetos que muitas vezes eram tecnicamente absurdamente complexos e mirabolantes. Imagino, e você deve sentir muito orgulho, porque assim, isso daí, pô, chinês copiou você, né? Deve ser um dos primeiros casos na história, né? Normalmente a criação de novos produtos que a gente tem, esse uso do dia a dia, ele acontece fora, mas não, você criou toda uma lógica num produto que simples, mas que resolve alguma coisa e que lá fora foi copiado, né? E é o que a gente sempre fala, né? Essa questão da inovação, ela não precisa ser mirabolante, né? Como vocês, né? Como a gente comentou aqui. Pode ser uma inovação simples, mas que tenha um grande impacto, né, Lucas? Exatamente, porque na prática o impacto no mercado, a efetividade ali para o cliente é algo que importa muito, né? Uhum. Tanto que muitas vezes o que acaba acontecendo, tem alguns contextos chineses que o pessoal vai copiar para esse contexto asiático, e fala, não, criei algo melhor, agora tem 3-4 botões, você vai sentar na mesa e você clica se você quer chamar o garçom, se você quer pedir tua conta, se você quer cancelar o pedido. E daí cria um cenário onde às vezes o pessoal até vai e compra no Mercado Livre um produto assim, totalmente nada a ver para o cenário brasileiro, pior do que o Acendo, e acaba sofrendo, porque imagina o que acontece quando num restaurante o cliente tá lá, às vezes nem enxerga direito, ou pressionou sem querer, o garçom vai passar, vai jogar a conta na mesa e vai embora. Então nós vemos falando, daqui a pouco o pessoal tem que colocar uma fita crepe em cima lá e falar, aperte só um botão, né? Então essa simplicidade do Acendo, ela tem total relação com realmente a necessidade de gerar um impacto muito tranquilo ali e objetivo.
até mesmo a chegada de incontáveis tecnologias já há vários anos, de colocar ali um cardápio digital, QR Code na mesa e vários outros cenários. Muitas vezes o pessoal até comenta, ah, então agora já era, né, o sistema aqui de gestão do atendimento. Então, não, pelo contrário, ele vai estar lá justamente às vezes para o cliente pedir ajuda para usar o cardápio digital. E muitas vezes nós temos que considerar que chega ali às vezes um idoso, alguma pessoa com necessidades especiais. Por exemplo, um resultado super interessante que nós tivemos ao longo do tempo, em algumas buscas pela internet há alguns anos, nós começamos a encontrar elogios e comentários positivos em comunidades portadoras de necessidades especiais. Cego que vai a um restaurante, pessoa que tem limitação motora. Imagina a problemática para se chegar num restaurante e de repente, ah, tem que gritar para ser atendido. E a pessoa que não pode gritar? Ou tem que levantar a mão e ser algo extremamente expansivo? Ah, e a pessoa que está lá numa cadeira de rodas. E tem alguma dificuldade motora, né? Uma dificuldade motora, dificuldade visual. Então, no fim das contas, por incontáveis motivos, nós temos uma concepção clara na empresa já há muito tempo de que isso deveria estar presente em 100% dos estabelecimentos, porque são muitos os benefícios. No fim das contas, ao invés de ficar brigando depois para tentar reverter uma negativação na internet, você passa a ter elogios, o pessoal achando legal que está lá instalado, e as pessoas com necessidades. É muito simples, né? E essa simplicidade que é o negócio. Você falou lá, por exemplo, o chinês vai melhorar entre aspas, faz lá 4 botões. Cara, eu não quero ter que ler um manual para saber qual é o usar, para como é que eu uso, para poder chamar o garçom. Agora, isso daqui, cara, é evidente o que tem. Isso daqui é um exemplo de design útil que é, cara, é aqui, ó, apertou, resolveu. Eu usei ele hoje. Agora no almoço. E tem o botão que é evolução, né? Sim, é mais um modelo, né? Mais um miniaturizado, modelo. Porque no fim das contas, até a questão de evolução é complexo dizer, porque para vários casos esse é melhor. Entendi. Então, no fim das contas, é mais uma opção e realmente focado em algo simples, um pequeno toque no botão que já permite ali a chamada. Nós temos esse modelo, por exemplo, muitas vezes preso em pulseiras em casas de repouso, para idoso solicitar ajuda. Como ele é um modelo totalmente à prova d'água, compacto, até mesmo em casa de repouso, isso pode ser colado dentro do box, caso um idoso caia lá no chão. Pode dar um clique lá e chamar, é mais um dos exemplos de aplicações, né? E agora, num restaurante, muitas vezes você quer poder liberar espaço, deslocar e arrastar as coisas, você não quer necessariamente algo colado na tua mesa. E um item desse, se eu precisar jogar no chão, pular em cima, a turma pode estar meio bêbada e consegue, e pode até brincar com o produto que não tem problemas, né? Mas, e aqui foi um aprendizado ao longo dessa experiência na empresa que foi fundamental para a nossa vida como um todo, assim, do poder da simplicidade e qual é a relevância de um produto no mercado, que é o impacto que ele gera. Porque nós trabalhamos ao longo de vários anos com a Senna em paralelo com algumas linhas de trabalho extremamente avançadas, trabalhando com equipamentos cujas tecnologias eram em padrão aeroespacial, militar, e de repente, poxa vida, o que tem mais facilidade no mercado, o que está gerando ali um grande impacto no nosso cliente, no país como um todo, é um produto realmente tecnicamente simples, mas com vários aspectos de qualidade também perante a engenharia e a parte técnica. Porque dentro da simplicidade, é claro, tem que existir toda uma qualidade aqui para não acontecer como, por exemplo, se o cliente compra e de repente ele adota um filho aqui, né? Vai ter que trocar a pilha a cada 3 meses, a cada 6 meses. Às vezes a gente ouve uns papos assim, de às vezes o pessoal faz alguma coisa meio fundo de quintal. Ah, não, tranquilo, tá durando 3 meses a bateria, tá bom, gente, nossa. Eu tenho cliente que às vezes liga depois de 7 anos e fala, nossa, funcionou tão bem por 7 anos, começou a falhar. Então a gente pergunta, pensou em trocar a pilha aí dentro? Caraca, que maravilha. 7 anos. 7 anos. Não, acho que, poxa vida, cara, até agora me atendeu, agora não funciona mais, né? Mas também todo esse know-how que vocês tiveram antes também foi aplicado nesse produto, né? Você, apesar de você trabalhar com tecnologias aeroespaciais e tudo mais, você aplica nele. E você já teve, então, aplicação em outros cenários? Não exatamente com a mesma cara, né? Carcaça ali, mas você citou com lares, mas assim, ambientes hospitalares. Adaptar, criar um novo produto para esse ambiente ou como que é? Nós temos agora um trabalho muito grande voltado ao ambiente industrial. Certo. Mas antes de completar a questão industrial, vou só falar mais um aspecto da questão, por exemplo, de projetos antigos em setor aeroespacial, por exemplo. Nós nunca vimos em mais do que 100 mil botões arrebentar um fiozinho do clipe da bateria que está aqui dentro. Por quê? Porque nós utilizamos a técnica de fixação de fio utilizada em foguetes. Legal, exatamente, cara. A técnica que eu aprendi no Instituto de Aeronáutica e Espaço Brasileiro, com o pessoal que fazia os treinamentos na NASA,
Eu me lembro claramente, sim, assim, pessoal, é assim que você coloca a fiação na placa para não arrebentar, porque é um foguete que vai ser lançado, vai para o espaço, vibração, não pode arrebentar nunca. Daí colocamos isso aqui, dá um trabalho exagerado, inserir o fio passando por furinhos pela placa e tudo mais, que pensando em um produto de baixa qualidade, ninguém nunca faria. Mas aqui dentro, isso inserido da forma correta, simplesmente garante durabilidade, né? E qualidade. Então é um dos pequenos detalhes e existem vários outros ainda nesse cenário. Imagino. Então, realmente essa questão de referência tecnológica de alto padrão e esse know-how aí para vários setores avançados também se aplica aqui dentro. Então, mesmo dentro desse contexto da simplicidade. E o que é que isso permitiu? Na prática, esses outros setores, para o setor hospitalar ou industrial, pesou muito o fato do nosso produto sobreviver a praticamente qualquer cenário. Então eu tenho, por exemplo, esse mesmo produto fisicamente, ele é utilizado em obras de construção civil para chamar o elevador de obra. Pega uma centralzinha miniatura do aceno, coloca botões desses em todos os andares, mesmo de um prédio que tenha 20 andares, e atende-se às exigências de segurança do trabalho, de ter como chamar o elevador de obra. Era uma situação que há vários anos não era obrigatória, porque o que é que aconteceria se tivesse lá uma equipe trabalhando num prédio em construção, no 15º andar, e de repente precisasse chamar? Talvez tivesse que buscar alguém que tenha um rádio walkie-talkie, talvez naquele momento não tivesse ninguém com o pedreiro, com a equipe. Então o botão ele serve na prática tanto para solicitar uma reposição de material, mas ele também tem um efeito até para aspectos emergenciais, né? Para uma questão de segurança mesmo, não ficar, para a pessoa não ficar isolada. E essa qualidade do produto fez com que até nós nos surpreendêssemos ao colocar a central num elevador de obra e colocar o botão lá no 22º andar, clicar, aparecer no painel e pronto, o elevador pode atender. Vibra o então, que for, tá funcionando. E, né? E naturalmente isso gerou desdobramentos super interessantes, como por exemplo nós temos chamados em várias linhas de montagem, tanto em montadoras quanto fornecedores, em nível Tier 1, Tier 2 do setor automotivo, para colocar sistemas aceno como uma solução para um problema crônico que existe, que é realmente essa comunicação para solicitar uma empilhadeira, um supervisor, uma inspeção de qualidade, uma falta de peças, que é que não significa parar uma linha de produção automotiva, né? Para esse cenário que todo mundo já deve ter acompanhado um pouco alguma notícia e falar, nossa, quanto que não vai custar um minuto, né, daquela linha? E nesse momento nós atendemos isso e estamos ajudando algumas linhas a reduzir a chance de parada. E muitas vezes surgiu a partir do contato de gerentes industriais e gerentes de logística num restaurante. Muitas vezes o pessoal tá lá e de repente, puxa vida, tá aqui, pode ser que isso resolva meu problema. E não significa que não existam soluções para o ambiente industrial, só que uma questão que nós vivemos muito lá na Aceno, que nós avaliamos muitas tecnologias globais e elas são feitas para o mercado europeu, norte-americano, e as empresas não fazem para ser caro. Ela tem que vender um produto que seja totalmente viável, tem que ser economicamente viável. Mas as grandes multinacionais que estão com as sedes lá nos Estados Unidos, Europa, Ásia, elas não estão vivendo a realidade aqui do Brasil. Então, muitas vezes, uma solução, um botão de chamadas adequado para a linha industrial custa 150 euros. Daí, eventualmente, lá na Europa e Estados Unidos, paga-se por isso. Porque aquilo lá, em termos de resultado, custo de mão de obra e tudo mais, fica mais proporcional. Se nós fomos falar que aqui no Brasil tivesse custando 150 reais aquele botão, ok. Mas aqueles 150 euros chega aqui para ser vendido por uma revenda do setor, às vezes é 2 mil reais. E não significa que esteja exagerando no custo, porque aquilo lá, multiplicado pela cotação do euro, mais os impostos que são elevadíssimos, e quando vai faturar para venda tem impostos super elevados, você vai fazer a conta dos 2 mil reais e não está sobrando quase nada para aquele intermediário aqui de automação industrial no Brasil. E é necessário, então, atender esse mercado com uma outra solução, que se torne devidamente adequada, e aí que entram alguns projetos relevantes da Aceno nesse momento também, atendendo o setor automotivo. É, e dando esse gancho, desculpa aí, Thiago, não sei se você ia perguntar, mas recentemente vocês conseguiram fazer a captação no Rota 2030 da FINEP. Então, conta pra gente como, primeiro, como que foi esse processo de captação, que é muito legal, esse conseguir de fato captar esse recurso, e depois como você vai aplicar esse recurso, que também é uma, assim, é engraçado, porque eu li o texto, eu li os
os resultados, né, formais ali, mas você começa a ler, é aquela coisa extremamente ampla, assim, deixa eu ler de novo, pra ver se tá bem claro aqui pra mim, né, realmente precisa de um conhecimento técnico aqui. Traduz pra gente aqui também, pra todo mundo que tá nos ouvindo agora, assim, o que é que você fez? Bom, primeiro quanto ao processo em si, né, eu acho que nós fomos atrás de um recurso justamente em função da nossa proximidade a alguns clientes do setor automotivo, ao perceber que a FINEP estava operando uma parcela dos recursos da Rota 2030 empresarial, né? O programa Rota 2030, ele é federal, envolve um volume gigantesco de recursos, aporta muitas coisas no sistema industrial, como no Senais, vários projetos pelo país todo, e existe uma linha operada pela FINEP para aportar diretamente recursos em empresas da cadeia de valor do setor automotivo. O que aconteceu da nossa parte? Nós olhamos para isso e vemos, putz, é uma competição nacional, é um recurso realmente federal, disponível para absolutamente qualquer empresa no país todo, mas nós temos condições de brigar por isso, né? Vamos aí brigar para trazer um pouco desse recurso aqui para o Paraná, para o interior do Paraná, na nossa região, né? Nosso ecossistema de inovação tão rico aí, potencial, né? No nosso estado, temos que trazer recurso para cá. Brigamos por isso, conseguimos a aprovação de um projeto de praticamente R$1.400.000, que é algo extremamente relevante para nós. Então, isso mostra que mesmo uma empresa pequena aqui, né, no interior do Paraná consegue brigar por um recurso. E o que nós estamos aprontando com isso, né, na verdade, é um desenvolvimento bem desafiador. Nós estávamos com vários planos já há muitos anos de renovar e ampliar nossa linha Aceno com várias tecnologias. E isso não é fácil, porque no fim das contas envolve investimento em laboratório, alguns equipamentos de alto valor, as certificações necessárias junto à Anatel dos produtos desenvolvidos. Então, nós estamos extremamente antenados ao contexto da internet das coisas e plataformas em nuvem, e vínhamos fazendo isso de forma muito tímida, porque precisaríamos de um aporte razoável de recursos nesse sentido. E aproveitamos que o contexto aí da FINEP 2030 empresarial permite uma parcela dos recursos investido nos laboratórios, em equipamentos para desenvolvimento, algumas contratações de serviços de terceiros que acabam ajudando absurdamente. Nós chegamos a contratar alguns parceiros agora para o projeto, que envolve inclusive pessoas de fora do país, que entendem muito do cenário aí da logística industrial. Legal. E várias atividades que vão permitir que realmente nós estejamos chegando no final do desenvolvimento de alguns produtos já homologados, inclusive com etapas de homologação para o mercado internacional. Nosso propósito não foi só certificar junto à Anatel, mas também avançar pelo menos etapas iniciais dos processos de homologação para o mercado europeu e norte-americano. É uma forma de também já colocar o pé para fora, né, do nosso país aí com apoio no projeto. Por que não, né? Por que não exportar, na verdade, crescer, evoluir? Que bacana. Até, Lucas, você estava falando que assim, você já tem um laboratório. Você já tem uma série de equipamentos, e você, na sua fala, você citou que você tem a intenção de realmente melhorar e tal. Eu ouvi dizer que aqui no norte do estado não tem nada igual. Porque muita coisa você internalizou, né? Muita coisa do desenvolvimento das placas. Conta um pouco o que é que... Por que é diferente? Bom, eu creio que desde os primórdios da empresa nós fizemos questão de sempre colocar a mão na massa de forma muito pesada ali, desenvolver muita coisa. É muito frequente, como hoje em dia, observar o mercado, às vezes até tanto de robista ou muitas das startups, às vezes estão lá adotando uma tecnologia, utilizando módulos e placas e elementos já desenvolvidos por empresas estrangeiras. Sim. Então, muitas vezes você está lá utilizando já blocos pré-montados e pré-desenvolvidos. Isso. E nós sempre tivemos uma vontade de pegar ali muito do desenvolvimento na unha, do zero, todos os circuitos integrados e circuitos analógicos de radiofrequência e embarcar as antenas próprias nossas. Então, nesse desenvolvimento mais pesado, muitas vezes você precisa soldar componentes que você não solda com um ferrinho de solda normal ali, né? As peças não tem mais perninhas, né? Você tem ali os encapsulamentos QFN, BGA, questões técnicas. Sim. Ali, mas essencialmente você precisa de forno. Sim. Opa, um forno? Sim, um forno para soldar isso tudo. Mas como que você aplica a solda e insere o componente na placa?
Todo mundo utiliza computadores e celulares que tiveram as montagens com máquinas pick and place, fornos de refusão, aplicação de soldas com stencil. Nós acabamos criando lá uma linha de produção para pequena escala e prototipagem, mas que dá conta de toda a necessidade do aceno do ponto de vista de pesquisa e desenvolvimento e a produção na escala que nós precisamos. E são equipamentos que não custam pouco, fizemos importações de alguns locais do mundo, especialmente da Alemanha, que é o país que mais fabrica equipamentos aí, né, de alto padrão no planeta, e temos uma estrutura que realmente não existe com facilidade na nossa região, não. Nós temos lá uma estrutura razoável. O que daí também te permite, né, seguindo uma lógica de inovação aberta, você conseguir fazer parcerias com grandes empresas e poder prestar serviços nessa área, né? Já aconteceu isso? Sim, já aconteceu isso. O nosso contexto de desenvolvimento hoje está bem voltado à nossa própria linha de produtos, só que isso não impede de que a gente realmente faça parcerias de inovação aberta. Ao nos deparar com grandes empresas no mercado que têm as necessidades de viabilizar grandes projetos de gestão de atendimento, chamada, comunicação, e que conheciam apenas as alternativas multinacionais de orçamentos totalmente inviáveis para a realidade brasileira, e com parcerias conosco, realmente nós conseguimos entregar os produtos com grandes funcionalidades, alta qualidade, e o mais importante, realmente já alinhado a um processo que se tornará industrial, que serão produtos realmente fabricados para venda no mercado, com um padrão de qualidade e acabamento realmente muito interessante. Porque muitas vezes não dá para atender, às vezes, num projeto de inovação aberta, uma grande empresa, só com uma prova de conceito. Sim, tem que dar o próximo passo. Tem que dar o próximo passo. E muitas vezes a prova de conceito, ela demonstra que aquele conceito pode vir a ser viável, mas se você não tiver a resposta seguinte, qual é o produto, quando ele será entregue, qual será a garantia desse equipamento, o valor e a manutenção e suporte, né? Então, nós acabamos trabalhando nesse processo todo, tendo uma empresa pequena, mas bem estruturada. Em todo o processo de inovação aberta que nós participamos, nós já conseguimos entregar um produto ali comercial final. E o que é bem interessante, né, Naceno? Porque quando a gente fala aqui, né, principalmente quando a gente está nos outros episódios do podcast, a gente sempre fala da inovação aberta, e as empresas que vêm são aquelas empresas, né, que se propõem, né, a fazer e a buscar essas empresas. A Cena é uma dessas empresas que essas grandes empresas buscam para desenvolver a sua tecnologia, né? Uhum. Então, isso que é legal, né, no caso da Cena, porque, na verdade, assim, além dele dominar toda essa tecnologia, além de ter toda essa preparação e também, né, falar como o Lucas acabou de dizer, que ele traz e tem busca, né, e vai mudando também dentro do produto, fazendo essa mudança no produto dele, as grandes empresas acabam buscando a empresa dele para elas também desenvolverem novas tecnologias e fazer essa construção, né? Então, acho que isso é bem legal também no processo de inovação aberta, porque a gente acaba mostrando também que é possível, sim, né, trabalhar, né, com essa questão de colaboração, de se criar novos produtos e serviços nessa relação. E eu achei bem legal, assim, cara, porque agora eu vou poder ir nos restaurantes falar para minha filha, tá vendo esse botãozinho aqui, filha? Então, tem tecnologia de foguete aqui, né? Você vai poder falar assim, eu não acredito. É, tem tecnologia. Sensacional. Ô, Lucas, a gente tá falando bastante desses produtos que você trouxe, né? Que são os produtos que são mais populares, digamos assim, no Brasil. Só que você comentou também que vocês desenvolvem produtos de uma tecnologia mais simples, com um grande impacto na sociedade, mas também vocês trabalham com muita tecnologia, com alta tecnologia. Você mencionou IoT, né, entre outras tecnologias aqui. Tem algum produto que você possa abrir para nós falar aqui, para nós, que é um produto com uma tecnologia um pouco mais alta, que você desenvolve, já está no mercado, só para a gente ter um pouco mais de ideia de como seria esse ambiente mais tecnológico que vocês trabalham? Sim, na prática, talvez até comentar justamente a linha industrial, que está avançando muito agora com o financiamento da FINEP. É um leque grande de elementos, porque nós temos sensores, justamente IoT, a plataforma toda de chamadas, incluindo botoeiras de longo alcance, com baixíssimo consumo de energia. Longo alcance, quando eu digo, é para realmente poder colocar em barracões enormes. E elementos também com displays, utilizando o e-paper, que é o e-ink, né? Display que vai ficar aqui sem necessidade de energia nenhuma. E os elementos aceno com tecnologia de geolocalização indoor de alta precisão. A ideia realmente agora com o que nós estamos
esboçando e trabalhando no momento, nós temos a localização precisa, com precisão de algumas dezenas de centímetros de onde estão os sensores e as botoeiras aceno dentro do chão de fábrica. Isso daí serve para a gestão da movimentação de empilhadeiras, basicamente a gestão de frotas como um todo, e também com alguns elementos de visão computacional. Então, algumas botoeiras aceno que sairão em breve não são com o botão ali, mas uma câmerazinha para tomar decisões e sinalizar chamados e pedidos com base em processamento de imagens e visão computacional. Então, esse é um pouco do cenário aí de um futuro próximo, que é a realidade já no dia a dia ali de trabalho nosso. E também um pouco no passado, por exemplo, nós já trabalhamos com sistemas de rastreamento de comunicações sem fio, envolvendo rastreamento de comunicações de telefonia celular, para localizar a comunicação, para aplicações realmente com foco em segurança pública. Mas dentro do escopo comercial da empresa, nós acabamos focando nos últimos anos totalmente no sistema de gestão mais simples, e esse cenário mais complexo nós vamos voltar a abrir para o mercado num futuro próximo. Em geral, as tecnologias mais complexas do passado chegaram a ocorrer, inclusive, com os processos de transferência de tecnologia. Nós fizemos a venda de alguns dos produtos desenvolvidos para alguns parceiros que atuavam em setores aí de educação, com produtos para laboratório de ensino. Então, é bem amplo esse contexto. Mais uma pergunta aqui, rapidinho, pessoal. Deixa eu Não, só... Não, manda bala. Eu tenho a minha depois. Explore. Beleza. Então, tá na minha vez agora. Você sabe assim que o nosso foco aqui são dois focos assim bem que são bem abrangentes, na verdade, que são as micro e pequenas empresas e também são as médias e grandes empresas. Por quê? Né? O podcast ele é um podcast no qual nós trabalhamos inovação aberta para abranger sim as startups, né? E acredito eu que para muitas startups você deva ser, né, um alvo a ser atingido, né? Então, tem esse público, tem as grandes empresas que estão olhando para esse podcast e entendendo um pouco mais de como que pode se trabalhar a inovação aberta, de como que isso pode acontecer entre as empresas, né? Empresas de diferentes perfis. E eu queria que você me falasse um pouquinho assim para nós, né? Dentro desse contexto, como que você avalia esse processo de inovação aberta, tanto para pequena empresa quanto para grande empresa? Como que você avalia isso? Bom, com certeza a primeira avaliação é que ele é positivo para todas as partes. Né? A grande empresa, em geral, não tem a dinâmica que uma pequena tem para correr atrás de uma solução, para testar algumas alternativas e tecnologias ali para resolver os problemas de uma forma totalmente inusitada, digamos assim, né? Sim. Então, as oportunidades existem. O cenário que mais fica claro para mim é que nas grandes empresas existem incontáveis oportunidades. Existem muitos problemas, existem situações ali que precisariam ser resolvidas para você buscar maior eficiência, maior lucratividade. E uma forma disso se resolver é a busca de parcerias com startups, realmente essas empresas nascentes aí, com muitas vezes a molecada, ou muitas vezes o pessoal não tão moleque, mas que já tem aí alguma experiência, e em geral é algo super produtivo. O cuidado que eu diria que tem que existir para todos os lados é realmente alinhar as expectativas e a preocupação com o futuro. Eu já tive várias etapas iniciais da Aceno com o contexto de desenvolver muitas soluções para dentro de algumas empresas grandes, em alguns momentos não estando preocupado com como aquilo continuaria gerando faturamento nos anos seguintes. Então, muitas vezes não pode ser só a solução de um problema de uma empresa naquele momento. Porque, afinal de contas, no dia seguinte você não pode chegar no ponto que de repente fala, opa, o que eu vou fazer a partir de amanhã? É importante que aquele trabalho tenha sido voltado para um mercado mais amplo, que é mais ou menos o que eu comentei em relação às linhas industriais da Aceno, né? Estamos trabalhando num cenário que é um processo de inovação aberta, atende a demandas de montadoras, é uma necessidade real, mas eu não posso onerar exageradamente essas empresas do ponto de vista de dizer que elas vão nos sustentar pelos próximos anos, porque ela diria provavelmente, opa, então ficou caro esse projeto para mim. E com isso, então, temos que ter uma visão de não estar necessariamente prestando só um serviço. Então, uma experiência que nós tivemos realmente ao longo desse tempo todo com a Aceno é tomar um certo cuidado para diferenciar um pouco o que é eventualmente num processo de inovação aberta, talvez fechar demais para aquele cliente,
sem ter talvez o planejamento exato do que aquilo vai representar dali a alguns anos. E nesse aspecto eu diria que tem muito a se ganhar quando tiver essa visão de mais longo prazo do ponto de vista da startup, eventualmente conseguir aquele cliente como um processo de alavancagem, de validação, um case de sucesso, um aprendizado espetacular. Afinal de contas, o produto costuma ter valor se ele realmente resolver um problema real e você conseguir esse contato no mercado. E nesse aspecto, o que acaba acontecendo é, às vezes, a empresa grande se preocupar em tentar deter propriedades de algo que não deveria fazer parte do escopo dela. Às vezes, aquela informação, aquele processo da inovação ali, às vezes vai estar vinculado à empresa grande eventualmente falar, ok, mas isso então é meu. Deveria ser algo assim, o resultado daquilo já vai trazer lucro. Então, se ela estivesse comprando aquilo do mercado, seria um projeto avaliado em qual que é o tempo de retorno desse investimento. E para a empresa grande, isso com certeza pode ser tratado aí como lucro por ter aquele resultado. Já a startup, ela precisa estar preocupada em como que ela vai faturar naquele grande cliente e depois num mercado mais amplo para que aquele trabalho realmente tenha um valor muito maior do que só aquela prova de conceito ou aquela implantação inicial. Excelente dica, né? Né? Assim, se é... Nossa, a grande empresa que está nos ouvindo agora. Sente só isso daqui, realmente faz muito sentido. Vai fazer um corte só dessa fala. Certeza. Porque foi muito aí, bom, cara. Exatamente. Tanto para startup, que realmente... Não pode só pensar naquele no momento, no agora. Uhum. Ele precisa olhar para aquele produto com perenidade ali, precisa pensar na tecnologia, em como aplicar de diversas formas. Você entendeu de diversas tecnologias antes de surgir com o produto aceno, né? Para depois ir lá e aplicar. Isso é sensacional. Ele foi pesquisar avião antes de fazer, né? Foguete, desculpa. Foguete. Corrija. Não vamos desmerecer, é foguete. E Lucas, até uma coisa, assim, para eu entender um pouco a respeito do processo de criação de algumas coisas, que é muito bacana. Eu, Eduardo, particularmente, gosto muito dessas coisas de eletrônica e tal. E para uma startup que está começando, né? Dando dicas, assim, de quem está começando. O cara, às vezes, se quer mexer com alguma automação básica, vamos lá, né? Começando a testar, às vezes ele vai testar com um Arduino, talvez, com um Raspberry, coisas mais simples, assim. Quando você começa desse jeito também ou você já vai para o microcontrolador específico de alto nível ali? Ou você monta o seu Arduino próprio? No meu caso, é um pouco complexo responder isso, porque o que acontece... Hoje em dia, já há uns bons anos, é tão fácil você ter acesso a um Arduino, a Raspberry, uhum, qualquer outro elemento, que a validação de uma prova de conceito já naturalmente costuma ser feita assim. Sim. Quando eu vejo o meu processo de criação, ele foi diferente. Era realmente comprando ali o circuito integrado DIP de um microcontrolador para colocar no protoboard. Você tem que fazer o E e o OU. Não tinha memória, daí tinha que comprar a memória, ligar com fiação, e a memória tinha que pagar com ultravioleta, e daí gravava com o gravador. Nossa. Então, no fim das contas, para mim era natural escrever cada linhazinha do código assembler do microcontrolador. E com isso, acaba gerando um processo que é muito mais demorado do que o atual. Sim. Naturalmente, para mim, representou um conhecimento espetacular de vários aspectos da tecnologia. Hoje, quando eu vou trabalhar, muitas vezes o que eu preciso desenvolver está fora do escopo do Arduino e alguns outros elementos. Entendi. Quando eu falo, por exemplo, de uma Raspberry, ela como um elemento em um gateway, perfeito, porque daí é o ponto que vai me jogar na internet, está o Linux rodando, mas a placa complementar que vai ser adicionada ali eventualmente num projeto piloto, ela pode exigir muitas outras tecnologias que não fazem parte do escopo dos kits comuns. Uhum. Caso você esteja falando de uma coleta de dados, de um elemento IoT, porque daí você vai trabalhar mais na nuvem e o processo pode se desenrolar de forma super rápida, perfeito, pega o que tem na mão, que facilita, tomando só o devido cuidado de repente, puxa vida, aquilo depois tem que virar um produto comercial, isso qual que será eu chegar, a venda? Isso que eu queria por chegar. Por exemplo, porque daí o que acaba acontecendo é que muitas iniciativas que às vezes partem muito de um cenário extremamente de computação, às vezes vão resolver o problema, por exemplo, de uma botoeira de chamada colocando uma Raspberry, porque eu preciso da conexão com a nuvem, e daí, de repente, eu falo, ah, é só uma fiação e um push button, vou colocar isso numa caixa. Ah, vai vender depois esse produto, sendo que você teve aquele custo da Raspberry. Às vezes você teria que fazer com 10% daquele orçamento lá e ponto final.
já com a caixa montada, ou nem os 10% disso. Então, existe um cenário um pouco complexo nesse sentido. É importante, então, com isso, avaliar muito na prática a solução final que você precisa. Então, a minha preocupação quanto a essa resposta de o que utilizar, ela muitas vezes viria do orçamento, do budget quase que final. Uhum. É um cenário de desenvolvimento que muitas vezes envolve pensar no cliente final quanto que ele vai precisar pagar naquele produto. Sim. A partir dali, você pode voltar atrás um pouco e falar, ok, então eu posso selecionar algumas tecnologias e outras não. Muitas vezes você vai precisar, então, de uma plaquinha microscópica com um microcontrolador e fazer aquela programação na unha com algo que custou R$3, porque às vezes é só aquilo que encaixa no seu orçamento daquela aplicação. Se, por outro lado, não é problema nenhum você pegar coisas prontas e módulos ou estruturas extremamente mais caras, porque o que vai te gerar resultado é estar com aquilo rodando amanhã e você ainda vai faturar com isso, perfeito. Então, não tem resposta... Entendi. Não existe uma resposta certa e errada. Realmente depende de cada caso, mas é bom ter um bom leque de opções, né, para avaliar. Sim, mas para reduzir custo não tem jeito. Você tem que deixar de usar um Arduino e passar a entender muito bem do controlador, por exemplo. Se a gente está falando de um objeto mais simples, digamos. Sim, e não só isso. Muitas vezes você precisa colocar, por exemplo, dentro dessa caixinha aqui, você tem a pilha, a placa eletrônica, o microcontrolador, os LEDs, os circuitos de comunicação sem fio, a antena embarcada na placa e tudo mais. Em vários aspectos, você diria, bom, é quase impossível colocar isso aqui dentro se não for um processo extremamente dedicado. E realmente, aqui eu tenho um micro e todos esses itens que eu falei. Exatamente. E as dezenas e dezenas de componentes aqui são montadas ali num protótipo super miniaturizado na nossa linha de produção e... para nós é o que fez sentido, mas cada caso é um caso. Pô, muito bacana. É, eu acho que sim, a gente já teve uma aula aqui de desenvolvimento de produto. A gente viu aqui que realmente, como que o know-how do passado, dos aprendizados também influencia no desenvolvimento de um produto físico final que tem uma abrangência gigantesca, né? Eu tenho mais uma pergunta ainda. Ah, então, por favor. E assim, eu acho que... uma fala que você trouxe, né, Lucas, de realmente estar preocupado, né, e não só naquele momento, de atender algo naquele momento, mas veio para mim, assim, uma questão até um pouco que me lembrou, mas não tem muito a ver, que é o seguinte: se já aconteceu com você em algum momento, alguma grande empresa vir te buscar para algum protótipo, para algum produto que fosse desenvolvido, ou para alguma solução que seja... mixe tanto hardware quanto software, e que depois de pronto aquilo tudo, a empresa teve dificuldade de implantar, teve dificuldade de dar andamento na sequência, porque ela não estava preparada para receber aquilo. Já aconteceu com você alguma vez? Eu diria que várias vezes. Realmente, quando eu cito que a empresa já tem uns bons anos no mercado, estamos realmente já há um bom tempo aí, imagina, né? 19 anos da criação da empresa naquele contexto de fundo do quintal, eu e meu irmão, aquela coisa realmente um exemplo de startup das antigas. Isso aí. Em diversos momentos, nós criamos tecnologias que estavam um pouco adiantadas em relação a realidade do momento. Uhum. Então, aconteceram várias vezes isso sim, de desenvolver uma solução e eventualmente ela, para a cabeça dos engenheiros técnicos, estava maravilhosa, mas existiu dificuldade e muitas vezes é algo que reforçou o nosso aprendizado aqui quanto à importância da simplicidade, porque um produto muitas vezes que pode parecer espetacular por incontáveis funcionalidades e recursos, ele pode esbarrar na realidade lá na ponta no operador, no prestador de serviços que vai fazer a instalação, no canal de revenda ou de apoio do nosso cliente. Então, nós acabamos nos deparando várias vezes com incompreensões, digamos assim. E tudo isso a gente pode dizer que passa pela parte de cultura da inovação, né? Que talvez as empresas não estivessem preparadas naquele momento
para receber isso? Sim, existem todos os lados aí da história. Eu gosto muito de me preocupar, na verdade, às vezes em puxar a culpa para o meu lado, porque às vezes quando a gente joga para fora, é quase que uma fuga, né? Não adianta eu e o meu irmão, né, o Thiago, lá, acabamos realmente assumindo uma postura já há uns bons anos de meio que até reverter um pouco isso, falar, putz, é falta de cultura lá, mas nós não vamos mexer sozinhos nesse processo cultural como um todo. Então, às vezes, a falta de adoção ou descompasso da tecnologia, muitas vezes tem culpa dos engenheiros, do desenvolvedor. Entendi. Que deveriam, talvez, ter colocado só o botãozinho simples num certo momento e aquele outro contexto mais avançado seria para um outro momento. Na prática, nós temos alguns exemplos de desenvolvimento de soluções de robótica. Quando eu vejo o Arduino surgindo uns 10 aninhos depois de nós termos feito algo quase idêntico no Brasil e no contexto da empresa lá do passado, quando nós colocávamos sensores IoT em redes mesh de sensores para monitoramento ambiental e incontáveis estações meteorológicas e um processo todo que seria pareceria um projeto de 2021, mas a hora que a gente fazia isso lá em 2008, 2009, estava um pouco fora do compasso aí da realidade. Daí realmente ficava muito difícil, mas não teria uma solução fácil. Certo. Não seria simples dizer assim. Então, quando eu olho para algumas das falhas nossas no passado, eu não consigo hoje dizer assim, puxa, teria uma solução tranquila, ou então, realmente é uma falta talvez de cultura, de inovação, mas como que vai resolver isso? É um pouco complexo, né? Até nós temos exemplos na história, até mesmo quando você fala a Apple lançando um dispositivo portátil na mão, um monte de gente vai lembrar o iPhone, né? Não, pega o Newton, que é aquela geração anterior. Uh-huh. E o que acontece lá? Limitações técnicas da época, porque no fim das contas, o Palm, né? A empresa Palm teve tantos anos no mercado lá com um Palmzinho preto e branco, touchscreen resistivo e tudo mais. E o que acontece? Nós até aceleramos de mais um processo de uso disso, por exemplo, quando em indústrias nós tínhamos várias máquinas com comunicação sem fio, sensores IoT, numa rede mesh, e os palmes coletando dado e plotando gráficos, e isso indo para centrais. Só que, poxa vida, é algo totalmente compreensível hoje, mas quando eu fiz isso há mais do que 15 anos, era a loucura da época, então precisaria de uma... Era o ápice da tecnologia, aquela coisa inacessível. Compreensão do que está acontecendo. E a resposta seria qual? Será que lá naquele momento as empresas... Eu deveria ter estimulado a empresa a ter mais treinamento ou mais informação sobre tecnologia? Talvez fosse algo que dependesse de muito mais. Sim. Então, é uma situação que também não existe o certo ou errado, mas é complexa. Eu tenho só uma pergunta aqui. Você já esteve na base de Alcântara? Essa é uma longa história também, né? Na prática, existem alguns sobreviventes de acidentes aeroespaciais no mundo, né? E eu sou um desses, né? Que massa. Na base de Alcântara, eu e meu irmão estávamos ao lado do foguete, inclusive, quando ocorreu o acidente de Alcântara lá uns bons anos atrás, né? Eita. No início da empresa, um dos aspectos que nos trouxe muita experiência foi participação em programa aeroespacial brasileiro, o primeiro satélite universitário brasileiro que saiu do norte do Paraná, né? Projeto na Unopar. Apesar de eu e meu irmão termos nos formado na UEL, nós ajudamos a equipe da Unopar na época. E o desenvolvimento de hardware e software foi feito no nosso fundo de quintal. Tava lá o alvarazinho da Maxobor pendurado na parede, a gente mexendo com o equipamento, embrulhando para colocar na geladeira da cozinha, com fiação monitorando dados no computador. E nesse processo todo que envolveu voo e microgravidade em projeto da Agência Espacial Brasileira e no veículo lançador de satélite VLS na época, nós estávamos com parte do satélite embarcado lá em Alcântara. Que então, massa. Visitar Alcântara, na verdade, eu passei boas semanas lá em Alcântara. Não tão boas, porque na prática foi um pouco trágico, né? Porque na época, então, foguete pegar fogo um pouco antes de lançar não é legal, né? Nossa. Mas até por isso, um certo distanciamento nosso depois de foguetes, deixamos para aproveitar a tecnologia. Diminuímos e tal. Apesar que isso daria também umas boas horinhas de conversa, porque uns anos depois do acidente de Alcântara, a gente estava meio assim, aquela coceira da mão, putz, estão mexendo com foguete. Nós fizemos incontáveis lançamentos de foguete aqui em Londrina, colocando foguetinho montado, eletrônica embarcada, para brincar com tecnologia.
Várias das tecnologias que nós acabamos utilizando em alguns produtos, muitas vezes nós testávamos em foguetes. Olha que massa, link, cara, de comunicação sem fio, por exemplo. Ah, será que pega 2 km? Bom, lança um foguete. Maravilhoso isso. Sensacional. Muito mais fácil testar dessa que forma. Maravilha. Eu ia dizer assim que hoje, para a Seno, então, a gente pode dizer que a inovação é a simplicidade. E que a simplicidade para a Seno hoje é a melhor proposta de valor? Ah, eu creio que sim. Realmente, nós fazemos o possível para que a complexidade fique oculta do cliente. Então, perfeito, nesse cenário, nós conseguimos avaliar que incontáveis tecnologias que não foram tão utilizadas no passado, muitas vezes receberam atualmente uma outra roupagem. Essa simplicidade que muitas vezes significa utilizar o Arduino, Raspberry, porque essa parte não interessa muito, porque o que você tem que ter logo é o seu dashboard online, lá em nuvem, jogo rápido. E as soluções da Seno realmente têm esse propósito, de legal, ser realmente simples, objetivas, tentando reduzir ao máximo aí funcionalidades e complexidades que não tenham propósito. Algo que muitas vezes o desenvolvedor, engenheiro, tem vontade de colocar e adicionar lá 1000 funções, porque tem condições disso existir, né? Mas acho que vai para essa linha, assim, de simplicidade. Legal, muito bom. Gustavão, é com você, meu querido. Bom, eu acho que a gente já conversou bastante aqui. Queria conversar mais, tá, Lucas? O papo tá muito bom, né, Du? Nossa, né? Senhora. Oh, com certeza. Né, Thiagão? Tô louco pra ouvir essas histórias aí dos foguetes, não, essas histórias aí. Eu fiquei muito curioso pra ouvir sobre a base, né, agora, né? Certeza. A gente vai ter que fazer outro. Vamos fazer outro, exatamente, né? E, Lucas, obrigado, cara. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Né? Você vai ser convidado para outros podcasts aqui ainda, né? A gente sempre deixa isso bem aberto, porque a gente está sempre com tópicos novos e a gente sabe, né, que você e a Seno tem muito mais história para contar do que isso que a gente conversou aqui hoje, né? Então, obrigado, né? Se quiser, faça suas considerações finais, por favor. Vou passar para a galera também aqui, por favor, Lucas. Bom, eu só tenho a agradecer essa oportunidade de conversar com vocês. É sempre bom compartilhar um pouco das histórias, das opiniões. É uma questão que o Eduardo sabe muito bem, né? Em todas as nossas conversas ao longo de contexto de ecossistema aí, de inovação, eu gosto muito de dar opiniões, de instigar reflexões, né? Porque eu acho que é sempre interessante colocar contrapontos aí, algumas ideias, fazer com que as pessoas reflitam e pensem um pouco, né, a respeito da desse tema tão importante quanto inovação, inovação aberta e tudo mais. E a Seno está de portas abertas. Quem eventualmente também tiver necessidade para trocar alguma ideia, perguntar alguma questão, trocar alguma opinião, fazemos parte aí desse nosso ambiente de inovação do Paraná e estamos à disposição para contribuir, inclusive retornando aqui quando quiserem. Show de bola, né? Que aula de simplicidade, né? Exato, que aula de como, exato, assim, resolver uma dor de um cliente, resolver a dor de vários, entender e aprender com o passado também, né? Acho que é uma aula para todos nós aqui nisso. É um cara que contribui pra caramba no ecossistema. O Inovem esse ano, né? O evento principal de inovação, sim, do ecossistema do metal mecânico também. Não seria diferente se não fosse ele. O Lucas estava lá fazendo a moderação e também instigando sempre, né? Pô, tem que ter um cara do Inovem em todo evento. E teve, né, Lucas? É isso aí, cara. Contribuiu e vai contribuir ainda muito aí nesse processo, porque realmente, obrigado. É uma alegria imensa ter você aqui no ecossistema de Londrina e região. Obrigado mesmo, cara. Eu fico lisonjeado também, né, de poder participar de um momento como esse, essa questão, né, ter tanto conhecimento assim em tão pouco tempo, né? Exato. Porque é isso mesmo, eu ia dizer a mesma coisa, as palavras que o Du falou é o que eu tava prestando que eu ia falar, né, cara? Foi sensacional, foi uma aula, né, de simplicidade, de entender isso. E eu acho que um ponto a se destacar é o que você trouxe, Lucas, que é o processo de aprendizagem por trás de tudo isso, né? Você bateu muito forte nisso, eu acho que isso é bem legal. Você fala assim, cara, a gente aprendeu um monte, né? Os próprios clientes nos ensinaram muitas vezes, né, como levar o melhor produto para ele, né? E eu acho que isso é sensacional, isso depois pode virar até frase, né, de WhatsApp ali pra gente trabalhar e tal, né, cara, porque realmente isso tem um impacto muito grande, né, essa sua frase é uma frase forte,
para quem está desenvolvendo o produto, para quem quer atender uma dor do cliente, né? Isso faz todo sentido. Então, eu achei bem legal e eu tô, vou dizer bem sincero aqui, cara, eu tô encantado com tudo isso que nós conversamos aqui. Né, cara? Porque, cara, é um conhecimento absurdo. Inspirador, né? É, graças, assim, vou dizer assim, né? Obrigado a vocês por me proporcionarem esse momento. Que isso, Thiago, que isso. Obrigado mesmo. Isso maravilha. Tá pessoal, agradeço a vocês por estarem aqui com a gente, por acompanhar o nosso podcast. Mas mais pra frente a gente vai ter mais um convidado, e ainda é segredo, mas aguardem que vai ser algo fantástico, como todos os outros têm sido. Novamente, Lucas, obrigado, estamos aí, até a próxima, pessoal. Isso aí, galera, grande abraço, tchau. Valeu. Obrigadão, Lucas.